Fala aí, DDD. Esse horário foi long entra na torre. Os caras não estão prontos pra verdade. Esse horário no Brasil é horário ruim, tá ligado? Esse horário do Brasil é horário ruim. Brother Long é pro entrou aqui só de scout só, mano. Ué, o Verde Brother Long metade é vascaíno. Peguei ele, pegou a celeza ali. Safe. Scout, pra ficar tranquilo. His camera, Brother Long camera. Brother Long, tell me he don't have tickets, he need to farm. Brother Long morreu 4 vezes, chutou, não voltou mais, velho. Caralho, tá zoando o Vaninha, o Vanil. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.